A madrugada ferve aqui no meu quarto, só batendo vinheta, com as traves deliciosas. Tut, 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 eu bato uma. Tut, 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 eu bato duas. Eu bato três, bato quatro, bato seis, bato sete, bato oito, bato nove, bato mil. E no final minha boca tá toda esforçada, tipo a dez. Eu tenho dois, eu boto. Eu bato pra caralho. Eu bato 2, bato 3, bato 4, bato 5, bato 7, bato 20, bato mil até minha bomba. Escola madrugada, pega no meu quarto. Eu bato 2, bato 3, bato 4, bato 5, bato 6, bato 7, bato 8, bato 10, bato mil, bato 2, bato mil. Brunheta divertida, divertida. Eu sou brunheteiro da solidão. No meu quarto, ou sozinho, sozinho aqui. No meu quarto, as traves por aí. Eu estou sozinho aqui no meu privê. Aqui no meu quarto a minha bomba tá esfolada. A minha bomba tá esfolada. O meu pau. O meu pau. Muito beijo. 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 Beijinho. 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 Beijinho lá na bochecha.